Então tá, gente, nós vamos começar essa aula de arquitetura e nós vamos começar falando sobre exceções precisas, tá? E nós vamos entrar um pouquinho também explorando um pouco mais a organização do pipeline. Então a ideia dessa aula é a gente avançar um pouquinho mais no MIPS, bem pouquinho, e depois a gente vai subir de nível e a gente não vai tratar especificamente do MIPS. A gente vai falar assim: qual que é o comportamento que se espera de um processador que implemente um dado pipeline, tá? Então a gente já vai desacoplar daquela visão que a gente está acostumado com os diagramas arquiteturais, né? Que tem um multiplexador, memória, não sei o quê. A gente vai olhar agora mais o comportamento mais alto nível, tá? Tentando entender o que que esses processadores mais modernos têm que fazer. Então, assim, uma breve revisão, né? Então, a gente está nesse contexto, que como que eu controlo as dependências de controle, né? Então, a gente viu a aula passada sobre isso. Então, o objetivo é, nós precisamos manter o pipeline sempre cheio, com a sequência correta de instruções. Então, quer dizer assim, que volta e meia eu vou estar executando algumas instruções, e eu vou ter saltos. E eu vou ter que preencher o pipeline, né, com as instruções corretas. Eu não quero colocar as instruções errôneas dentro do pipeline, tá? Então, a solução para manter o controle de fluxo de execução, né? A gente viu lá, entregar o atraso do branch ou o branch delay slot. Nós podemos parar o pipeline, né? Então, a primeira solução depende exclusivamente de software, a segunda depende exclusivamente de hardware. A terceira, a gente pode tentar adivinhar o próximo endereço de busca, né? E também a direção do salto, se ele vai ser tomado ou não tomado, né? Tomado, não tomado. Bom, então, tudo isso daqui que a gente estava tentando fazer era para manter o pipeline cheio todos os momentos, né? Então, o que foi legal também é que a gente aprendeu como que faz a chamada de uma função, né? Quando eu chamo uma função, na verdade é um salto que está acontecendo. E aquelas instruções que estão ali, as próximas daquele código, elas não podem ser executadas. Tem que ser executadas a função que eu chamei, a função F qualquer, né? Então, ou a rotina F, né? Então, vamos avançando um pouquinho. E o que que a gente vai tratar nessa aula? A gente vai começar a usar como motivação a interrupção e exceção durante a execução, tá? E a interrupção, ela é muito parecida com uma chamada de função, tá? Então, basicamente assim, a interrupção é um sinal do processador, tá? Que ele pode ter sido emitido pelo hardware ou por um software, tá? Indicando um evento que precisa de atenção. Pode ser uma atenção imediata ou pode ser uma atenção não tão urgente, tá? Então, assim, a gente pode, né? Muitos livros chamam tudo de interrupção. Tá? Seja de hardware ou de software, seja dentro do processador, seja de fora do processador. Bom, aqui a gente vai fazer uma breve divisão, tá? Basicamente assim, a gente vai dividir. Olha, uma interrupção é quando algum dispositivo externo está pedindo atenção do processador ou do sistema operacional. Tá? E está querendo chamar atenção, igual assim, a placa de rede. A placa de rede, um dispositivo externo. Quando chega um pacote, ela quer chamar atenção, ela quer falar, olha, chegou um pacote, pessoal. Vocês têm que ver o que que é isso e mandar para onde tem que ser mandado, tá? Então, isso é uma interrupção. Bom, um sinal de exceção, ele já é diferente. Ele foi gerado pelo próprio processador, tá? Que quando ele encontra alguma situação que foge ao controle dele, que, sabe, alguma coisa assim que ele não esperava. Tá? E que pode ter um efeito errado no processamento, né? Não vai ficar um processamento normal. Tá? Por exemplo, quando você faz uma divisão por zero. Quando se faz uma divisão por zero, o processador pega e cria um sinal de exceção. Ele fala assim: olha, sistema operacional, programador, alguém, me ajuda aqui, porque deu uma divisão por zero. Tá? Então, nós temos aqui então os sinais. Que basicamente eles, em algum momento, eles vão chamar uma função para resolver esse problema. Tá? Então, eu gosto de ver as interrupções e exceções dessa maneira. Tá? Uma maneira mais simples
eu acho que é a maneira que a gente pode seguir aqui. Então, uma interrupção, uma exceção é quando, né, eu preciso tratar com alguma função específica. Quase sempre a função é uma função do sistema operacional, uma rotina do sistema operacional, tá? Que vai tratar a interrupção ou exceção. O programador também pode escrever alguma coisa para tratar exceções, tá? Então ele pode falar, ah, se deu divisão por zero, então você executa esse outro trecho do código, porque vai tratar aquilo. Mas, beleza. Então, vamos avançando um pouquinho, tá? E vamos tentar entender. Então, assim, a interrupção ou exceção, né? Esse mecanismo de interrupção ou exceção, né? Essa flag, essa bandeira que a gente vai levantar. Bom, eu posso dizer conceitualmente que ela está dentro do CPU, do processador, tá? Então, o próprio processador pode gerar uma exceção, ou os outros hardwares também podem gerar uma interrupção, uma exceção, tá? E quase sempre a gente vai chamar o sistema operacional para tratar essas coisas, tá bom? Então, vamos avançando um pouquinho. Então, vamos ver como que a gente faz para tratar essa interrupção e exceção, tá? Bom, primeiro, a primeira coisa é que eu já adicionei aqui um item a mais, tá? Que são os traps. Tá? Então eu separei exceção e trap em duas coisas diferentes. Trap é alguma coisa que o programador colocou para gerar uma exceção. Tá? Exceção é alguma coisa que aconteceu e, bom, é a vida, né? Interrupção, alguém veio de fora. Então, assim, a causa. Bom, interrupções, quem causa interrupção são eventos externos. Tá? Por exemplo, o usuário que vai lá e aperta o botão de reset. Né? Ele tem que avisar, ó, reset está chegando, se tiver que fazer alguma coisa, faz. Se não tem o que fazer, já foi. Exceção. Quem que causa exceção? A exceção é causada dentro do processador mesmo. Né? O código do usuário causou uma exceção. Né? Por exemplo, imagine um binário do MIPS que tem a instrução, sei lá, load e add. Estou inventando uma instrução aqui maluca, tá? Que faz uma carga de memória e soma aquilo que ele carregou. Bom, professor, essa instrução não existe no MIPS, tá? Então, essa instrução, se eu codificar alguma coisa que não existe no MIPS, quando o MIPS decodificar a instrução, ele vai gerar uma exceção de instrução desconhecida, tá? Então, ele vai falar, essa instrução não pertence ao MIPS ou ao conjunto de instruções que eu estou implementando, tá? Então, uma exceção. E um trap pode ser assim, o programador fala assim, olha, tente remover o elemento da lista. Se não conseguir, então faça tal coisa, né? Então, ele pode fazer alguns tratamentos assim, se der uma falha de elemento da memória, falha de segmentação, então faça alguma coisa, tá? Então, meio que o programador ele pode prevenir alguns erros, algumas exceções e tratar, tá? Ou ele pode colocar uma instrução, né, de trap. Essa que é a ideia. Tudo isso, tá? Pertence bastante à parte de SO, sistemas operacionais, que vocês vão ver em bastante mais detalhes, tá? Então, a ideia aqui é a gente dar uma introdução e focar nas exceções, Então, assim, quando que eu vou tratar uma exceção? Bom, ou uma interrupção, ou um trap? Basicamente, eu vou tratar as exceções e os traps imediatamente, tá? As interrupções, depende, elas vão ter níveis de prioridade, tá? Então, por exemplo, quando a pessoa aperta o reset ou o botão de liga e desliga, é uma interrupção de alta prioridade. Agora, quando a pessoa faz uma divisão por zero, também tem que ser tratado naquele momento. Agora, quando chega alguma coisa na placa de rede, pode demorar mais para tratar, tá? Então, basicamente, o que que nós temos é assim: exceções e trap são tratadas quando detecta, tá? Então, assim que houver uma divisão por zero, a gente já vai tratar essa divisão por zero. Assim que tiver um overflow, a gente vai tratar o overflow. Assim que tiver uma instrução desconhecida, a gente tem que tratar. Agora, a gente só vai tratar
quando a instrução não pertencer ao caminho errado do branch. Tá? Então, tem que ser uma instrução que não é especulativa, né? É uma legítima. Tá? Então, eu tenho instruções. Tem um branch. Vamos supor que essa daqui, ó, é uma instrução que faz um overflow. Mas ela não deveria ter sido executada. Então, ela não pode gerar uma exceção e eu não vou tratar a exceção se ela gerar exceção. Tá? Então, maravilha. As interrupções, bom, quando for inconveniente, a gente trata. Tá? Exceto as de alta prioridade. Tá? Power failure, machine check, reset, tem outras. Tá? Essas são de alta prioridade, elas têm que ser tratadas no momento. Tá? Elas não podem esperar muito mais. Tá? E então, assim, basicamente, quando acontece algum desses eventos, nós chamamos o sistema operacional para ajudar. E aí pode surgir a dúvida, né, que é a seguinte: quantas instruções vão ser executadas quando eu tiro o cabo de energia do meu computador da tomada? Né? Quando eu tiro o cabo de energia da tomada, a fonte, né, do meu computador, se não tiver bateria, né, ela vai gerar uma interrupção na placa-mãe. Essa interrupção da placa-mãe é enviada ao processador. E a interrupção power failure. Tá? E o que que será que a gente gostaria de fazer quando essa situação acontece? Então, assim, quando acontece uma falha de energia, o que acontece é isso. Poucas instruções podem ser executadas. Então, as instruções que são executadas são aquelas que vão prevenir um problema futuro no computador, na parte física do computador. Então, por exemplo, se você tem um disco rígido, né, um HD, se não for esses SSDs mais modernos, né, se for aquele que é o disco, que tem as cabeças, você tem um disco que está rodando a 15 mil rotações por minuto e você tem um monte de cabeças que ficam flutuando em cima desse disco. Então, você tem que guardar essas cabeças, ou seja, tirar elas do disco o quanto antes da energia parar. Por quê? Se parar o fornecimento de energia, essa cabeça ela vai ficar e vai fazer um risco a 15 mil rotações por minuto. Então, ela fica flutuando enquanto existe energia. Quando não existe, ela pode fazer esse risco. Então, você tem que guardar essas cabeças de leitura e de escrita no disco. Então, qualquer coisa que você tenha que fazer mais física para evitar um problema maior, você faz aqui. Então, é claro, se você estiver fazendo um processador que é para uma usina nuclear, né? A usina nuclear, ela não pode ter falta de energia. Né? Porque senão ela para de refrigerar, né, os bastões de urânio e tudo mais. Então, seria um momento que você teria que ativar todo um sistema de controle, um sistema de alerta, porque vai dar algum problema sério. Né? Então, depende do processador e qual uso que você vai dar no processador. Tá? Quem está conectado a esse processador? Ele está controlando o quê? Tá? Mas. Bom, isso daí só para dar uma pincelada, mostrar que tem bastante coisa que a gente pode explorar, né? Vamos avançando, então? Então, a prioridade, né? A prioridade, as exceções, tá? Elas têm alta prioridade, tá? E as interrupções dependem. Nem todas as interrupções têm prioridade. Quem que vai manipular a interrupção ou a exceção? Bom, pode ser o próprio processo, no caso das exceções, ou o sistema operacional, no caso de interrupções. Ah, chegou um pacote da placa de rede. Não é o programa do usuário que manipula aquilo, é o sistema operacional. Tá? Então, vamos seguindo aqui. Então, basicamente o que a gente tem é isso daqui, né? Nós temos interrupções, o processo de interrupção pelo hardware, pelo processador ou por software. Tá? Então, aqui seria interrupção, exceção, basicamente as traps. Tá? E aqui o tratamento de interrupções, que seria o processador para a execução atual, o processador salva o estado atual, o processador executa o interrupt handler, ou seja, quem faz a manutenção das interrupções. Tá? E
depois que esse processo aqui, essa rotina, uma função, depois que ela termina, o processador volta a executar onde ele estava executando antes. Tá? Então, esse daqui vai ser mais ou menos o passo a passo que o sistema operacional tem que fazer. Então, assim, estudar toda essa parte verde aqui pertence mais à disciplina de sistemas operacionais. O que pertence a essa disciplina é a gente garantir, tá, que o processador faz essa transição bem feita. Tá? Ele para tudo e começa a executar o que o sistema operacional quiser. E depois ele possa voltar para onde ele parou. Tá? Então, mas o que ele executa de fato não nos interessa nesse momento. Então, vamos avançando um pouquinho. Então, o tratamento de exceções no MIPS, tá? Ele vai precisar efetuar três operações. Primeiro, eu preciso registrar qual foi o PC atual. Então, se eu estou indo tratar uma exceção ou uma interrupção, tanto faz. Eu tenho que gravar qual que é a instrução atual que eu estou executando. Depois, eu tenho que registrar qual exceção, qual interrupção que ocorreu. No caso da exceção, né? Então, foi um overflow? Foi uma instrução desconhecida? Foi uma divisão por zero? O que que aconteceu? Então, eu tenho que registrar isso de alguma maneira. Então, eu chamo o tratador de interrupções. E o tratador de interrupções, ele vai pegar essa informação aqui, que é o que que aconteceu, e vai tratar. Depois que ele tratar, ele volta para a execução do PC atual. E está tudo bem. Tá? Então, vamos dar uma olhadinha nisso daqui. Então, basicamente assim, a gente, no MIPS, né, o que que o MIPS usa de fato? Ele usa o EPC, que é um registrador novo que a gente está criando, que é o Exception Program Counter. Ou seja, o Program Counter, o PC, contador de programa, que causou a exceção. Tá? Então, nota que a gente tinha até agora o PC e o banco de registradores. A gente está vendo que, na verdade, os processadores modernos têm mais registradores de controle, por exemplo, esse EPC. Tá? Bom, então eu preciso chamar a rotina de serviço, né, que serve essa interrupção, ou que trata a interrupção, tá? O Interruption Handler. Tá? E eu tenho duas maneiras de fazer isso. Eu posso usar um registrador de causa ou eu posso usar interrupções vetorizadas. O que que isso quer dizer, professor? É muito fácil. Basicamente assim, eu vou chamar uma função f de x e eu passo para essa função, ou essa função vai perguntar para um registrador qual foi a causa da interrupção, da exceção. Tá? Essa é uma forma de fazer. Então, a função que eu chamo, a função de tratamento, ela trata qualquer tipo de exceção. Ela é genérica. Ela olha o registrador de causa, né? Vem aqui para dentro dela, e aí ela trata, seja lá o que for. Então, vai ter um if. Ah, se for overflow. Se for divisão por zero. Se for, sei lá, instrução desconhecida, unknown instruction. E assim por diante. Tá? Então, ele vai ter um switch case, vamos dizer assim, que vai tratar cada caso desse. Tá? A gente pode imaginar que essa função vai ficar bem grande, né? Porque vai tratar todo tipo de exceção que pode acontecer. Né? Agora, outra forma de fazer, que não é complexa, é usar interrupções vetorizadas. A diferença é a seguinte: eu vou ter um vetor. Esse vetor, ele vai estar dividido assim, ó, sistematicamente. Se for uma divisão por zero, você chama a instrução que está no endereço 8000. Se for uma instrução desconhecida, unknown instruction, você chama a função que está no endereço 8256. Se for um overflow, então, você chama a instrução que está no endereço 9024. E assim por diante. Então, o processador, ele só vai
falar qual desses vetores, né? Qual operação que ocorreu? Ah, foi uma instrução desconhecida. Então, esse valor aqui vai ser enviado para o PC. Tá? Então, são duas maneiras de fazer. Aqui eu tenho funções distintas para cada operação que acontece. Antes era uma função só. Tá? Como que a gente implementa isso? Então, aqui tem um exemplo. Tá? Eu vou dar um zoom para a gente olhar com mais detalhes. Então, basicamente, o que que temos de novidade aqui nesse processador é o seguinte, ó. Nós temos o endereço do tratador de instruções aqui no, nesse canto, aqui, não. Então, esse daqui é o endereço do tratador de interrupções, tá? Então, quando liga o computador, o sistema operacional pode escrever aqui qual que é o endereço dessa rotina, tá? Um registrador, então. Aí eu vou ter um registrador que é a causa, tá? E o registrador de PC que causou a interrupção, que é o EPC. Tá? Então, nota, ó, uma instrução, ela pega o PC é somado com PC mais 4, o PC mais 4 vem aqui, quando está na execução, o PC mais 4 passa adiante, e se ocorrer uma exceção aqui pela ULA, se ela detectar, bom, aí eu já sei qual que é o registrador qual que é o PC que causou. Eu subtraio 4 daqui, eu sei qual foi o PC que causou a exceção. Tá? E aí eu posso alimentar aqui a causa dessa exceção. Tá? Bom, então essa é a forma de implementar com o registrador de causa. E a forma de implementar com o vetor de interrupções seria mais ou menos assim, ó. Eu vou ter um vetor que para cada tipo, cada causa de exceção, ele vai ter o endereço da rotina que trata. Então, o sistema operacional pode vir aqui e preencher isso daqui. Tá? E se ele não preencher alguma dessa, né? Ele pode, quer dizer, ele vai ter que preencher com alguma coisa, mas a ideia é que se eu não souber tratar aquilo, o sistema operacional pode terminar a execução do programa, né? Uma divisão por zero, por exemplo. Tá bom? Então, maravilha. O que mais que tem que acontecer aqui? Bom, o que tem que acontecer é nós precisamos coordenar o que está dentro do processador quando acontece uma exceção. Tá? Então, eu vou voltar aqui alguns slides. Quer dizer, eu vou avançar aqui. Então, imagina só que eu tenho essas instruções no meu pipeline. Então, eu tenho uma instrução end, que está no finalzinho, uma instrução OR, que está no penúltimo slide, no penúltimo ciclo, né, de execução, estágio do pipeline, uma instrução de soma, uma instrução de set on less than, uma instrução de load. Então, olha só. O que acontece se o overflow aqui, a ULA, nesse caso, detectar que houve um overflow aritmético? Tá? Então, eu somei dois registradores e o valor era maior do que eu conseguia guardar, maior do que 32 bits, por exemplo. Então, nesse caso, o que que tem que acontecer é o seguinte. Essas instruções mais antigas aqui, tá? De uma forma muito similar com o branch, elas têm que ser terminadas. Elas não podem ter problema nenhum. As instruções mais novas, as que estão aqui no início do pipeline, elas vão ter que ser removidas. Por quê? Porque depois da instrução que causou o overflow aritmético, o que que eu vou ter que começar a inserir no meu pipeline é uma rotina do sistema operacional, do SO. Tá? Então, eu vou ter que transformar essa instrução e essa instrução em bolhas no pipeline, em NOPs. Tá? E começar a ajustar já o PC para carregar o tratador de exceção. Então, vamos ver como que isso aí vai acontecer. Basicamente está aqui. Então, nós temos a instrução mais antiga termina normalmente. O OR vai seguindo reto. Tá? A soma
e as instruções que estavam vindo antes, elas foram removidas, né? Elas foram, sofreram squash, né? Foram esmagadas, tá? Nota que a soma, ela deu overflow, então ela não poderia gravar no registrador porque ela estaria gravando um valor errado, né? Então, ela tem que chamar alguém que sabe resolver o problema. Quem que sabe resolver o problema começa a ser executado aqui, ó. Então, a instrução que tinha antes aqui era um load, agora é um store, né? Porque ela veio desse camarada aqui. Tá? E o que que ela começa fazendo? Na verdade, ela está escrevendo o banco de registradores na memória. Ela está gravando o estado atual para poder executar uma função nova. Tá? Então, isso daqui é o que a gente precisa para fazer um tratador de exceção preciso. Por que que ele chama preciso? Porque ele não deixou essas instruções seguirem adiante. Tá? Por isso que ele é preciso. E uma coisa que é interessante é o seguinte, que os processadores, os primeiros, eles não eram com exceção precisa. Então, aqui as instruções seguiam reto, essas daqui. Tá? Sem ser a bolha. Seguiam reto. Elas estavam executando aqui, opa, set on less than, load, elas continuavam executando. E depois entrava o tratador de interrupção. Então, o programa ele era mais difícil de você manter um funcionamento correto. Tá? Então, tem alguns casos onde você conseguia induzir o processador a um erro. Né? Você fazia alguns cálculos matemáticos numa calculadora e depois o processador começava a ter um erro. Né? Então ficou bem, bem famoso isso ali na década de 90. Tá? Joia. Então, basicamente é isso. Tá? Então, nós temos aqui como ter um processador que trata exceções de uma forma precisa. Legal. Agora, vamos avançando um pouquinho mais. Tá? Então, nós vamos agora sair um pouco do MIPS, nós vamos falar um pouco de avanços que a gente pode fazer nesse processador. Tá? Melhorias na organização dele. Tá? Então, assim, com o avanço da tecnologia de integração, né, que a gente conversou lá na primeira aula, cada ano a gente tem mais transistores sendo adicionados ao processador. Né? Isso acontece desde lá da década de 60. Tá? Então, basicamente, a gente pode incluir o coprocessador matemático, que antes era um outro chip, agora ele está dentro do próprio processador. Tá? Então, o que que isso quer dizer é que assim, a gente vai ter operações de complexidade variada. Então, a gente vai ter soma, a gente vai ter subtração, a gente vai ter divisão, a gente vai ter multiplicação, tanto de inteiro quanto de ponto flutuante dentro do processador. Tá? Então, algumas instruções são simples de serem feitas, outras instruções já são mais demoradas para serem feitas, né? Inclusive, se for ponto flutuante, elas demoram vários passos para terminar. Então, nesse ponto, a gente começa a ver alguns problemas reais. Por exemplo, aqui está o nosso pipeline tradicional. Então, o que eu estou querendo dizer é que esse estágio aqui, né, ele vai ficar maior, tá? Então, assim, a primeira pergunta que eu faço é, como que a gente calcula mesmo o período de relógio? Ah, o período de relógio é muito fácil. Eu pego qual ciclo demora mais, qual estágio do pipeline demora mais, e aquele estágio do pipeline vai ditar qual que é a frequência de operação do relógio, qual que é a frequência de operação. Legal. Então, o que eu estou dizendo é que esse cara aqui agora vai demorar bastante. Tá? Então, como que eu vou fazer para trabalhar com operações de latências diferentes? Bom, eu vou ter que fazer esse período de relógio ser bastante lento. E vou, então, balizar pelo pior caso. Agora, como que eu faço para a ULA fazer todo tipo de operação, né? Ah, eu vou ter que ampliar a ULA. Agora, será que tem outras formas de eu fazer isso de uma maneira que não tem impacto no período de relógio? Então, basicamente, o que nós vamos ter aqui é
Primeiro, calculando, então, como que a gente calcula o período do relógio usando o caminho crítico? Maravilha. Como que a gente pode trabalhar com operações de diferentes latências sem influenciar no período de relógio? A gente pode quebrar o ULA em unidades funcionais, tá? Que seria ter uma ULA especializada para cada tipo de coisa. E a ideia aqui vai ser, nós podemos fazer algumas operações demorarem mais ciclos do que outras. Seria a ideia lá da linha de montagem, onde nós temos alguns carros que demoram mais do que outros carros para serem produzidos. Então, a gente faz esteiras diferentes daqueles carros que demoram mais ou menos, tá? Então, a ideia, mais ou menos, seria essa daqui. A gente vai ter, por exemplo, a unidade funcional dia inteiro, e a unidade funcional de ponto flutuante. Ponto flutuante é mais difícil, porque tem que ajustar a mantissa, tem que trabalhar com, né, o expoente, blá, blá, blá. Então, tudo bem. Ele demora mais ciclos do que trabalhar com inteiros. Tá? Então, a ideia toda é a gente não mexer no período de relógio. O período de relógio está mantido, ó. Certo? Então, no caso, se foi uma instrução de ponto flutuante que entrou aqui no pipeline, ela vai demorar um pouquinho mais. Se foi uma de inteiro, ela vai demorar menos para sair no outro ponto, tá? Mas o processador, a esteira, continua trabalhando sempre na mesma velocidade. Seria assim, um carro mais complexo, eu coloco mais etapas, mais pessoas para trabalhar do que um carro mais simples. Essa que seria a ideia. Então, avançando aqui, a gente vai ter uma visão mais ou menos assim, ó. Imagina que cada caixinha dessa seria um ciclo de relógio. Então, pode ser que uma soma de inteiro demore um ciclo e já está pronto para fazer write back. Uma multiplicação de inteiros demora 4 ciclos. Uma multiplicação de pontos flutuantes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um load ou store demora um monte de tempo na memória. Pode demorar um monte de tempo e tá tudo bem, né? Então, isso daqui seriam pipelines dedicados, né? Que a gente começa a chamar aqui de unidades funcionais. Então, eu tenho uma unidade funcional que só faz operações de inteiro, né? Soma, subtração, operações aritméticas simples e lógicas simples. Uma unidade funcional que só faz multiplicação. A outra é só multiplicação de ponto flutuante. A outra só trabalha com load store. E assim por diante. Então, eu tenho ramificações no meu pipeline. Tá? Então, legal. Agora, eu estou pronto para colocar instruções mais complexas no meu processador. Né? E essas instruções mais complexas, elas não vão... Como se diz? Não vão impactar na velocidade das instruções mais simples, que é o melhor dos mundos, tá? Então, a gente vai seguir por esse caminho aqui, tá? Usar várias unidades funcionais dedicadas. Maravilha. Então, assim, as unidades funcionais podem operar com velocidade variável. O término das instruções pode não seguir a sequência estabelecida no programa. Então, se você tiver uma instrução de divisão, de multiplicação de ponto flutuante, e depois entra uma de inteiro, a inteira vai ficar pronta antes da de ponto flutuante. Tá? Então, agora, as instruções, elas continuam sendo enviadas em ordem. Então, aqui, ó, elas estão todas em ordem, na ordem que o programa foi escrito. Só que, quando a gente olha nesse ponto aqui, a gente vai ver que algumas instruções estão ficando prontas antes que outras. Elas demoram umas mais que as outras. Tá? Então, a saída começa a ser uma saída fora de ordem. Tá? E vamos ver onde que isso daí vai nos levar. Então, o término das instruções pode não seguir a sequência estabelecida pelo programador. Tá? Mas, o que que a gente vai ter que fazer? Os projetistas aqui vão ter que garantir que os saltos e exceções sejam executadas de forma precisa. Eu não posso ter uma execução imprecisa de salto de branch, né?
E outra, eu tenho que controlar a dependência de dados, tá? Eu tenho que pegar os dados na ordem correta, na ordem que o programador escreveu. Eu não posso mudar isso, tá? Então, o casamento entre origem e destino dos dados tem que ser feito de forma correta, tá? E eu não posso executar instruções de forma indevida, de ordem indevida, tá? Então, basicamente, a gente vai resolver esses dois problemas na aula de hoje, tá? Então, vamos, se segurem aí que a gente vai continuar. Então, vamos dar uma olhadinha nesse estágio de execução em múltiplos ciclos de relógio, tá? Então, o que que nós temos aqui? Nós temos um código, tá? Um exemplo de um código. Então, tem algumas instruções aqui que não nos importa muito, aqui nesse meio tempo, tá? Basicamente, a gente tem essas quatro instruções aqui que nos importam bastante, tá? Então, nós temos uma divisão, uma soma, depois de um tempo temos uma multiplicação e uma soma, tá? Então, o que que a gente vê aqui é que algumas instruções estão demorando mais do que outras, tá? Então, aqui seria a visão ao longo do tempo, tá? Então, no tempo, vamos chamar de tempo X. No tempo X, o que que está acontecendo aqui? Várias coisas estão acontecendo. Essa primeira instrução está no final do estágio de execução, essas outras já foram encerradas. Essa daqui vai encerrar nesse ciclo. E tem uma outra aqui que ainda está em execução. O que que poderia dar errado durante essa execução? O que que acontece se a divisão for uma divisão por zero? Uma divisão por zero, ela gera uma exceção. Uma exceção quer dizer que as instruções daqui para baixo, elas vão ser jogadas fora, né? Inclusive a divisão, né? Elas vão ser jogadas fora do processador. E o que vai executar, na verdade, vai ser o sistema operacional, uma rotina de tratamento do sistema operacional. Então, é muito parecido com um salto, né? Com um branch, onde imagina que isso daqui fosse um branch, né? E antes do branch ser resolvido e ajustar o PC, eu já tenho um monte de instrução que foi executada, terminou e já foi embora. Então, é um problema sério, tá? Então, basicamente, a semântica do programa não vai ser mantida durante o tratamento de exceções. E aí aqui a gente começa a se dar conta por que que os primeiros processadores não implementavam exceção precisa por conta disso. Porque não era um problema simples de resolver. Não é um problema simples de resolver, tá? Esse daqui é uma foto de um grave problema arquitetural, tá? Era um sistema de moradias da década, acho que de 70, nos Estados Unidos, que ele foi implodido, porque eles acharam que ia ser legal colocar todo mundo em umas casas muito pequenininhas, caixinhas de fósforo, né? E uma grande comunidade, sem escola, sem praça, sem nada para as pessoas fazerem, né? E acabou virando um problema sério de drogas, um problema de criminalidade, né? Então eles se deram conta lá em 1970, que não era o jeito certo de se fazer moradia popular, né? E aí eles implodiram, e aí eles viram que quando se vai fazer uma moradia popular, você tem que ver todo o entorno, né? Então, isso aí é um exemplo lá de Massachusetts, Estados Unidos. Eles aprenderam cedo, né? Bom, então, seguindo aqui, agora vocês já sabem por que que eu usei essa figura, né? É um grave erro arquitetural. O que que está acontecendo? Eu tenho várias instruções completadas indevidamente, tá? Então, eu vou ter que dar um jeito nisso, tá? Eu não vou poder ter isso daqui acontecendo no meu processador. Então, joia. Então, basicamente, tá? O estado arquitetural deve estar consistente para quando uma interrupção, uma exceção, um salto estiver pronto para ser executado, tá? Consistente quer dizer: nada que veio depois pode ter sido executado, tá? Então, basicamente assim, ó, só para a gente reforçar. Imagina que eu tenho as instruções. Instrução 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá bom? Tá aqui.
a mais antiga para a mais nova. Então, vamos supor que, deixa eu ir para frente aqui, vamos supor que a instrução 5 é um add, e o add deu um overflow. Então, o que que vai acontecer durante esse overflow? Bom, nesse momento, as instruções mais antigas, elas têm que ter terminado, elas vão terminar. As mais novas vão ser eliminadas, tá? Elas vão ser jogadas fora. Basicamente, é isso daqui. Eu vou remover essas instruções aqui do processador. E essas daqui eu vou certificar que elas terminaram. Maravilha. Uma vez que eu faço isso, eu ajusto o PC para chamar o sistema operacional. Tá? Para tratar aquele overflow. Lembrando que a instrução 5 também vai ser eliminada. Tá? E depois, quando o sistema operacional retornar, começamos a executar a partir da instrução 5 em diante. Tá? Então, basicamente, ele vai ter um salto que ele volta a executar a 5. Por isso que a 5 foi jogada fora, porque ela vai ser executada novamente depois do tratador do sistema operacional entrar. Tratador de interrupção, tratador de exceção. Tá? Maravilha. Então, é isso que a gente tem que fazer. Tá? Como que eu vou garantir, então, as interrupções precisas? Então, lembra, esse daqui era o problema. Qual que era o problema? O problema é que algumas instruções estavam terminando mais cedo que outras. Não foi isso? Então, assim, qual que é a origem do problema? A origem do problema é o término das execuções não está sendo em ordem. O término está fora de ordem. Tá? E esse é um problema sério. Tá? Então, como que a gente pode resolver isso? Bom, a gente pode fazer dessa maneira. A gente faz com que todas as operações demorem o mesmo que a operação mais lenta. Então, é mais ou menos assim, ó. Seriam todos os carros seguem o caminho da esteira, mesmo que alguns funcionários vão ficar de braço cruzado. Eles não estão fazendo nada aqui, ó. Nada está acontecendo aqui, nada está acontecendo, nada está acontecendo, nada, nada, nada. Aí é escrita a instrução. Tá? Ah, nada está acontecendo. Opa! Fiz uma besteira aqui. Aqui. Nada está acontecendo nesses estágios. E aí ele escreve. Então, pense um pouquinho, qual que é o ponto negativo de fazer essa abordagem? Então, basicamente, o que que pode acontecer de ruim aqui? Primeiro, essa quantidade de ciclos vai demorar o quanto a instrução mais lenta demorar. Então, a gente pode falar assim, bom, se a memória principal estiver demorando 400 ciclos, todas as instruções vão demorar 400 ciclos. Se a memória agora está demorando 1.400 ciclos, 1.400 ciclos e assim por diante. Tá. Ah, professor, mas a partir do momento que eu espero os 1.400 ciclos, depois uma instrução sai prontinha por ciclo. Ah, não é bem assim. O que que acontece quando eu te dar um salto? Então, nesse momento aqui do salto, eu vou poder corrigir talvez o próximo PC. Então, eu posso estar demorando mais para prever o salto. E aí, eu vou deixar o pipeline cheio de instruções NOP. Não, professor, mas espera lá. Você mesmo falou que a gente poderia adiantar a predição do branch. Não, é verdade, né? A gente pode adiantar o branch para o terceiro ciclo e já corrige o PC. Maravilha. Então, talvez esse não seja o problema de verdade. O que que acontece se uma instrução estiver dependendo da outra? Opa, então a outra só vai poder executar a partir daqui. Ah, não, mas a gente pode tentar adiantar os dados. É verdade, mas a gente não vai adiantar tantos dados. Então, primeiro, vai ficar complexo. Segundo, vai demorar uma quantidade absurda. Terceiro, eu vou ter muitas chances desse pipeline se esvaziar quando eu tiver branches mal previstos, quando eu tiver dependência de dados.
A gente não falou muito do branch mal previsto, né? O branch mal previsto, ele deixa carregar tantas instruções, até que lá no final ele viu que ele errou, e aí ele acerta. Então, é um problema fazer dessa maneira, tá? E outra, eu tô utilizando a unidade funcional até o final. Então, eu gostaria de liberar ela, sabe? Do tipo, olha, tá pronta aqui a execução, né? Vou libera isso, sai da moita, vai fazer outra coisa, tá? Então, a gente gostaria de ter aquilo ainda, de algumas instruções demorar muito e outras instruções demorarem pouco. Mas a gente não quer ter aquele problema da execução do término fora de ordem. Então, os pontos negativos que nós temos aqui, basicamente seria isso. Cada unidade funcional vai ter que se basear no pior caso. O que acontece com operações de memória? Ou seja, a unidade funcional vai demorar 200 ciclos, tá? É horrível, tá? E a gente não vai conseguir manter sempre o pipeline cheio. Com processadores mais complexos, vai ficando cada vez mais difícil manter o pipeline cheio. Bom, então foi criado o tal do reorder buffer. Tá? Então, vocês podem notar que a gente estava falando da década de 60, da década de 70, e agora a gente deu um salto, a gente foi para a década de 88, 85, 87, que é quando aparece a proposta de usar um buffer de reordenamento. Tá? O buffer de reordenamento, ele vem corrigir o problema da exceção que não estava sendo precisa, tá? Então, ele prevê, a ideia é o seguinte: completa as instruções fora de ordem, do jeito que a gente estava fazendo. Mas a gente vai reordenar elas, garantir a ordem antes de escrever no banco de registradores. Então, o banco de registradores vai ser escrito em ordem, tá? Então, enquanto as instruções não ficam prontas, a gente guarda os resultados nesse buffer de reordenamento. Conforme as instruções mais antigas estão ficando prontas, aí eu vou jogando para cá. Então vamos ver passo a passo como isso funciona, tá? Então, primeira coisa aqui que eu quero que vocês tenham claro é: aqui é um MIPS muito parecido com o que a gente está acostumado, onde teria o PC conectado à memória de instruções, que acessa o banco de registradores, que acessa as unidades funcionais, as ULAs, né? E o final do write-back, ele não está acontecendo no banco de registradores, ele está acontecendo aqui no reorder buffer. Então, ele não mudou muito, tá? Mas vamos pa fazer passo a passo aqui para a gente entender. Então, primeiro passo. Quando a instrução é decodificada, eu vou alocar uma entrada aqui nesse buffer de reordenamento. Tá? Então, assim, imagina as instruções. Conforme eu vou buscando as instruções, eu vou alocando aqui a ordem delas. Por que que eu faço isso nesse momento, na hora que eu estou acessando os operandos? Eu faço isso junto. Porque quando entrar nas unidades funcionais, vai ser mais difícil eu lembrar qual que era a ordem das instruções. Então, o mais fácil para mim é criar uma entrada numa lista e ir armazenando qual que era a ordem que elas vieram. Ah, primeiro veio a add, depois veio a subtração, depois veio uma multiplicação e assim por diante. Tá? Então, esse é o primeiro passo. O que que acontece se o hobby tiver lotado? Então, basicamente, se o hobby estiver lotado, nós paramos o pipeline, tá? E paramos de buscar instruções da memória de instruções enquanto não tiver entradas no hobby. Quando tiver entradas no hobby, a gente começa a colocar de novo, tá? O hobby, ele vai ser como uma fila circular. Uma fila circular, né? Opa! Qual que é a ideia de uma fila circular, né? Deixa eu tentar desenhar alguma coisa aqui parecida com uma fila circular. Então, você começa a alocar a primeira instrução, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, a sétima e a oitava.
E aí o hub está cheio. Aí ele para o pipeline. Daqui a pouco, a instrução 1 caiu fora. Ela terminou de executar. Se a instrução 1 terminou, aquela entrada fica vazia. Eu já posso puxar a instrução 9. Quando a 2 terminar, eu já posso colocar 10 aqui. Então, basicamente, eu tenho que ter um ponteiro para dizer onde está o início da minha fila circular e onde está o fim. Opa, não estou conseguindo escrever, peraí. Aqui. E o fim. Então, ele é uma entrada circular que vai. As coisas estão em ordem e elas vão caindo fora em ordem também. Tá? Maravilha. Vamos avançando. Quando a instrução estiver completa, os resultados são escritos no hop, seja a ordem que for. Tá? Então, a gente está atualizando o hop com os resultados das operações. Quando a instrução é a mais antiga do hop, tá? E ela está executada, então o que que a gente faz? Só então eu escrevo o resultado dela dentro do banco de registradores. Então, a instrução mais antiga, pensando assim num buffer, né? É o que se chama de cabeça do hop. Tá? O início do hop. Então, a instrução mais antiga, se ela está pronta, terminou de executar, os resultados estão lá, maravilha. Ela escreve no banco de registrador. A próxima, terminou? Escreve no banco de registrador. Ah, essa daqui não terminou, mas a outra terminou. Nada acontece. A outra terminou. Nada acontece. Enquanto em ordem não vai acabando as coisas, nada acontece. Então, basicamente, é essa a ideia de usar o hop. Tá? Então, assim, os resultados são escritos primeiro no hop e depois no banco de registradores, na hora do término, do write back. Tá? A gente vai começar a dar uns nomes mais maneiros para as coisas. Tá? Então, o write back, que a gente estava chamando de write back, a gente vai chamar de commit também. Commit é bastante usado em banco de dados, quando a operação de um banco de dados termina, que ela é, né, ela encerra. Então, é uma operação que começou há bastante tempo quando ela realmente grava o resultado, é o commit. Ou a gente pode chamar também de retirement, que seria a aposentadoria das instruções, quando elas se aposentam. Tá? Algumas param de trabalhar mais cedo, outras param de trabalhar mais tarde. E elas vão se aposentando em ordem. Tá? São todos sinônimos para a mesma coisa, tá? Que é o write back. Joia? Esses nomes são úteis porque vocês podem ler livros, materiais diferentes, e eles estão falando, ah, commit, commit. E aí você fala, mas o que que é isso? É o write back. Ah, ele está falando retirement, retirement. O que que é isso? É o write back. Tá? Então, a Intel costuma chamar de aposentadoria das instruções, né? Commit das instruções. Muito bem. Então, vamos ver agora como que fica a dependência de dados com esse término fora de ordem, tá? Mas, nota que agora a gente tem um buffer de reordenamento. Então, basicamente assim, ó. Os resultados são escritos primeiro no hop e depois no banco de registradores. Então, o resultado aqui, ó, tem uma etapa que o resultado ele está no hop, ó. Mas ele não está no banco de registradores. Então, o que que acontece se eu tiver uma instrução que precisa ler o resultado? Por exemplo, se tiver uma dependência de dados entre essas duas. Né? Então, aqui é R2, recebe alguma coisa, e aqui gostaria de fazer R3, recebe R2, operação alguma coisa. Multiplica por alguma coisa. Então, o que que acontece se o valor que eu preciso ainda está no hop? Então, a gente vai ter que resolver isso. Para eu resolver isso, não é muito difícil. Né? Eu vou ter que ler o hop e o banco de registradores. Em paralelo, tá? Então, basicamente, eu vou ter que fazer isso. Eu acesso o banco de registradores e acesso o hop. Se eu achar o valor no hop, eu uso o valor do hop. Se eu não achar o valor no hop, eu uso o valor que tiver no banco de registradores, que vai ser o último. Pronto, né?
E aí, então, eu faço o casamento e sigo executando. Tá? Então, eu tenho um multiplexador que escolhe esses dois valores. Tá? Agora, o problema aqui é procurar num hobby. Imagina que esse hobby hoje em dia, vocês não devem imaginar, mas um hobby hoje em dia, ele tem, sei lá, 192 posições. Então, eu vou ter que procurar em cada uma das posições para ver se o registrador está lá. Tá? Bom, professor, mas você pode usar uma memória endereçável pelo conteúdo, uma CAM. Tudo bem, mas ela é lenta e custa energia. Tá? Pesquisar em 192 posições. Tem processadores com mais de 200 posições de reordenamento. Então, vai ser uma loucura fazer isso. Tá? Então, a gente vai ter que resolver esse problema também. Tá? Para resolver esse problema, vamos juntos. A gente vai usar o banco de registradores. Olha só. Se a última instrução que vai escrever no registrador 5, tá? Tá aqui o registrador 5. Se a última instrução que vai alterar o valor dela, do registrador 5, é a instrução que está no hobby na posição 3. Basta eu fazer um puxadinho aqui no banco de registradores e escrever o número 3 lá. E falar que aquele valor do banco de registradores não pode ser usado. Então, se alguém quiser usar o registrador 5, então, por exemplo, eu tenho lá R4 recebe R5 somado com R1. Vou pegar aqui uma instrução bem complicada. Tá? Então, ele vai puxar o registrador R5. Ele chega aqui e fala: olha, o registrador R5 ele não está válido. Bom, se o registrador 5 não está válido, então onde que eu vou pesquisar esse valor? Vai no hobby na posição 3. Beleza. E aí ele vai ter aqui no hobby o valor resultante. Ah, e eu preciso do R1 também. Ah, mas o R1, olha só, ele também não está válido. Então, vá lá na posição 64 do hobby. Então, aqui é um hobby que tem 63 posições. E pega o valor que você precisa lá do hobby. Então, é um ponteiro que eu usei, né? Igual a gente usa ponteiro em software, tá? Só que é um ponteiro de hardware, tá? E é simples de fazer, tá? De verdade, ele não tem nada de complicado para ser feito esse ponteiro, tá? Então tá, então basicamente eu acesso o banco de registradores. Se o registrador estiver válido, significa que aquele valor é o mais atualizado e está pronto para o uso. Ou seja, nenhuma instrução anterior está ainda pendente de escrita naquele registrador. Agora, se o registrador estiver inválido, eu tenho que pegar um identificador que tem um ponteiro para o hobby. Tá? E eu não preciso de uma pesquisa no hobby, porque eu já vou saber o endereço do hobby que eu tenho que pegar o valor. Tá? Bom, professor, o que que tem dentro de uma entrada desse hobby? Né? O que que o hobby armazena? Bom, ele pode armazenar, aqui um exemplo, tá? Um hobby bem simples, ele armazenaria se aquela entrada dele está usada ou não, então o bit de validade. O bit de validade é um grande sucesso em arquitetura, tá? Sempre a gente tem que ter um bit para ver se a entrada está válida ou não. O identificador do registrador de destino. Então, vamos supor que essa entrada do hobby vai escrever no registrador 4. Então, estaria aqui o escrito 4. O valor que eu vou escrever no registrador. Então, terminou de executar e o valor é 1024. Então, eu vou escrever 1024 no registrador 4 quando chegar a hora de aposentar essa instrução. Bom, mas nem toda instrução escreve no banco de registradores. Tem algumas instruções que escreve na memória. Então, a mesma coisa. Eu tenho que ter o store address e store data da memória. Eu tenho o branch target. Ou seja, essa instrução pode ser um salto. E lembra, todas as instruções são alocadas dentro do hobby. Então, eu quero saber qual que é o alvo, qual que é o novo PC
caso o salto seja tomado. E aí eu tenho aqui alguns bits a mais, por exemplo, o PC, qualquer instrução, e os bits de controle. Por exemplo, um bit de controle útil é se a instrução já foi executada ou não. Se a instrução já foi executada, eu sei que eu posso usar esse valor. Agora, se ela ainda não foi executada, eu não posso usar esse valor até ainda. Eu tenho que esperar um pouquinho mais ele ficar pronto. Tá? Então, tem alguns bits aqui. A gente vai ver com mais detalhes na próxima aula. A gente vai falar mais ainda do hop, com mais detalhes mesmo. Tá? Mas para essa aula, esses detalhes é o suficiente. Bom, nota que ou a instrução... Então, ou ela escreve, ou ela faz um load e um store. Né? Não vai ter uma instrução que escreve no banco de registradores e faz store ao mesmo tempo. É um ou outro. Então, eu poderia simplificar o hob, tá? Quebrando ele em dois. Como assim, professor? Eu poderia fazer o hob, que guarda todas as instruções. Maravilha. Agora, quando a instrução for de memória, eu posso ter o chamado mob. Memory Order Buffer. Buffer de ordenamento de memória. A Intel chama de Load Store Queue. Fila de leitura ou escrita. Tá? Esse daqui, ele cuida apenas de se comunicar com a memória. Enquanto o hob, ele cuida das coisas ligadas ao banco de registradores. Tá? Então, isso daqui é bem utilizado nos processadores modernos. Mas, tudo bem, a gente vai ver mais para frente. Joia. Então, vamos eliminar as falsas dependências agora. Tá? E, basicamente, eliminar a falsa dependência quer dizer, vamos conectar todos os pontos que a gente levantou na aula de hoje. Tá? Então, novamente, eu tenho uma execução, tá? E nessa execução aqui eu já não tenho mais a divisão, então o problema aqui não é divisão por zero, tá? Mas existe um problema nessa execução. Nessa daqui, tá? Com essas instruções que eu estou mostrando, pensa um pouquinho, qual que é o que tem de errado aqui nessa execução? Qual o problema que tem entre essas duas instruções aqui, ó? Se eu olhar essas duas instruções, a de multiplicação e a de soma, as duas escrevem no R4. Não tem nenhum problema, não é uma dependência verdadeira, tá? Agora, o problema todo é o seguinte. Uma delas está pronta no hob muito antes da outra. Certo? Então, eu tenho que garantir que se alguma instrução quiser usar o R4, ele tem que pegar esse R4 aqui. Nota que esse R4 que fica pronto depois, ele não pode ser utilizado. Agora, se alguém quiser o R4 aqui, ele tem que pegar esse R4. Ele não vai poder pegar esse outro aqui de baixo. Então, eu tenho que manter a ordem desse programa. E eu tenho que garantir que a escrita do R4 da soma vai ser a última que vai acontecer no banco de registradores. Tá? Então, o hob vai auxiliar isso também. Tá? E basicamente, ele vai remover esse problema que a gente está vendo aqui. Tá? Esse problema é uma dependência de saída, é uma escrita após uma escrita. Tá? Eu poderia ter um outro problema que seria... Opa! Aqui. Eu teria um outro problema também, que é a escrita após uma leitura. Isso também pode dar um problema nessa execução que acontece em ordem, só que algumas terminam antes que a outra, né? Quando eu tenho uma quantidade variável de ciclos. Tá? Bom, essas duas não são dependências verdadeiras, a gente já falou disso, né? Agora, por que que elas não são dependências verdadeiras? Por que que elas ocorrem? Tá? Então, primeiro, elas não são dependência verdadeira porque não é alguma coisa que eu tenho que esperar o resultado para usar. Não se trata disso. Por isso que não é uma dependência verdadeira. Agora, por que que ocorre isso? Por que que no meu código eu uso o mesmo registrador mais do que uma vez?
Bom, isso daí acontece porque eu tenho um número finito de registradores a serem usados. Se eu tivesse magicamente um número infinito de registradores, eu não teria esse problema. Cada vez que eu fosse terminasse de usar um registrador, eu nunca mais usaria. Então imagina assim, que eu tivesse uma lista infinita. Um, dois, três, quatro, cinco e assim por diante. Cada vez que o compilador fosse escrever num registrador, ele ia pegar alguém dessa lista. Pegava alguém. E ele nunca reutilizaria o registrador duas vezes. Se ele nunca reutilizasse o registrador, eu nunca ia ter uma dependência de saída ou uma antidependência. Nunca isso ia acontecer, do R4 estar em duas vezes. Tá? Então seria assim, ele usar o R4, o R5, o R6, o R7, o R8 e assim por diante. Sempre descartando. Claro, o R7 poderia gerar dependências, tudo bem, da mesma forma, né? Mas não teria dependência de saída, não teria aqueles problemas que a gente falou agora há pouco. Tá? O problema é que os registradores são infinitos. Tá? Então, como que a gente pode dar uma impressão de registradores infinitos para o computador? Tá? Nós podemos fazer isso usando o hobby. Tá? Então, vamos ver esse exemplo que tenta conectar esses pontos que faltaram. O que que acontece, então, durante a execução de um código? Durante a execução de um código, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar e vou acessar o R1 e R2. R1 e R2. Vamos supor que o R1 aqui está com valor válido, o R2 também. Então, eu obtenho esses dois valores para a instrução. E eu sei que eu vou escrever no R4. Então, primeiro ponto é alocar no hobby a posição para essa instrução. FMU está alocada aqui no hobby, né? O valor do registrador final ainda não está pronto, porque a instrução não foi executada ainda. Acabei de, né, de tô pegando os operandos, tudo mais. Uma vez que eu aloquei o hobby, eu vou acesso R1 e R2, ou ao mesmo tempo. E como eu vou escrever no R4, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que vir agora e desabilitar o R4. E o R4 agora ele não está mais válido. Quer dizer assim, que eu não posso usar o valor 128 nas instruções que quiserem usar o R4. Qual o valor que eu tenho que usar? O valor que estiver aqui no hobby 1. E esse valor aqui, quando estiver pronto. Se ele não estiver pronto, para o pipeline. Então, vamos avançando aqui. Então, eu aloco a entrada no hobby e depois eu crio esse ponteiro. Né, e desativo a validade daquele registrador. Tá? Como que faz a próxima instrução? Próxima instrução, R3. Então, eu acesso R1, acesso R2. Os dois são válidos, maravilha. O R3 vai ser escrito. Se o R3 vai ser escrito, eu invalido ele e coloco um ponteiro para o hobby na posição 2, onde está a função de soma. E eu vou fazendo isso para cada instrução que vai entrando no meu pipeline. Toda instrução, toda e qualquer instrução, tanto faz o tipo, tá? Eu vou alocando aqui no hobby e eu vou ajustando os ponteiros. Agora, olha só que interessante, o R4. Eu quero escrever no R4, mas como que eu digo para as instruções que estão vindo aqui embaixo? Vamos supor que agora tem uma outra instrução que quer usar o R4 e o R9. Como que eu falo para ela que ela vai pegar esse R4 e não esse R4? A gente vai fazer o que a gente chama de renomear os registradores, que é o que a gente está fazendo aqui. O registrador 4, o nome dele agora é hobby 1. Se alguém quer o R4, ele vai no hobby 1 e pega o valor, não é isso? Então, quando a próxima instrução for entrar no pipeline, essa instrução de soma aqui for entrar no pipeline, o que que vai acontecer? Nós vamos renomear o R4 e agora o R4 não está mais recebendo hobby 1, como estava antes, ó.
ele vai apontar para o HOB 4. Então, basicamente, eu estou renomeando registradores. Antes ele valia HOB 1, agora ele vale HOB 4. Então, a próxima instrução que quer usar o R4 vem aqui e fala: ah, eu não posso usar porque ele está inválido. Mas onde que eu vou pegar o valor atual? Eu vou no HOB 4 e pego o valor atual. Venho aqui e uso o valor. Ou seja, eu conectei esses caras aqui. É o que a gente chama de renomeação de registradores, tá? Usando o reorder buffer. Tem forma de fazer sem o reorder buffer. Essa é com o reorder buffer, tá? Que é mais comum hoje em dia. Então, vamos limpar essa bagunça. Então, assim, o algoritmo de execução é o seguinte: durante o acesso operando, a gente aloca uma entrada no HOP. Quando o estágio de decodificação, né? Como que é? Ah, desculpa. O identificador do registrador de escrita vai ser renomeado para essa entrada do HOP. Então, se eu tiver alguma operação que está fazendo uma escrita no registrador, o R1 recebe alguma coisa, então R1 agora vai apontar para aquela entrada do HOP. Tá? Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Isso vai eliminar qualquer dependência de saída e antidependência. Por quê? As próximas instruções vão ver esse ponteiro. E ela começa a esperar essa instrução aqui do ponteiro. Daqui a pouco, outra instrução escreve no R1. O ponteiro é atualizado para a última instrução que vai escrever no R1. E assim a gente sempre tem um ponteiro para quem vai fornecer a instrução mais fresquinha. Tá? Tudo bem. Então, o que a gente tem aqui é o banco de registradores, normal, e junto a ele a gente vai colocar essa tabela, que é a tabela de renomeação de registradores. Que ela é conhecida também como RAT. RAT. É Register Alias Table. Ou seja, tabela de renomeação de apelido de registradores. Então, a gente está dando um apelido para cada registrador. Tá? E aqui teria o HOB, o Reorder Buffer. Bem, então a gente vai chegando ao final. Tá? E a gente pode ver um resumo, então, do que a gente viu nessa aula. Sobre exceções precisas no pipeline. Tá? Então, quando a gente, para garantir a exceção precisa, quando a instrução mais velha a ser feita o write back, ou ser terminada, né, ser comitada, ela for detectada uma exceção, então a lógica de controle tem que fazer algumas coisas. Tem que salvar o PC. Tem que eliminar as instruções que vieram depois dela, tá? E tem que redirecionar o FAT para tratamento de exceção, para a rotina que trata exceções. Que acontece durante predições erradas de salto? Bom, acontece algo muito parecido com exceção, né? Uma previsão errada de um salto não é visível ao programador. O software nem sabe o que aconteceu. Por quê? O software só sabe o que aconteceu quando as instruções terminaram, tá? Então, o HOB é invisível ao programador. Não tem como o programador ver o HOB. Então, se você mandar imprimir um registrador, ele só vai imprimir na tela o valor que está no banco de registradores, ou seja, depois de todas as dependências terem sido extintas, tá? Então, isso é importante. Não adianta inventar aqueles erros malucos. Ah, eu acho que meu código está com bug porque o HOB não sei o quê, quando eu mando imprimir, não está atualizado. Não, não. E tudo isso que a gente viu nessa aula é invisível ao programador. A gente engana o programador totalmente. Não tem uma maneira de você ir lá e mandar imprimir o que está no HOB. Tá? A gente nem sabe se a Intel, se a AMD, se seja lá quem for, usa o HOB ou não. Tá? É invisível. Então, o que que acontece se o hardware errou? O hardware se recupera. Ele joga fora as instruções erradas e começa a atualizar o PC da instrução correta. Basicamente, com o HOB, nada muda. Ele vai pegar o HOB e jogar fora, por exemplo,
Está aqui o hobby, né? A instrução mais antiga do hobby é um branch. E eu vi que todas as instruções que vieram depois do branch estão todas erradas, porque eu previ errado. O que que eu faço? Eu venho aqui e jogo tudo isso fora. As mais novas. Tá? É a mesma coisa que a gente fazia no pipeline. A gente faz de uma maneira até mais simples agora com o hobby. Tá? Então a gente limpa o pipeline e a gente limpa o hobby. Tá? Ou seja, as mais antigas. Quando a gente faz isso? Quando o branch for a instrução mais antiga, ou seja, quando ela for a cabeça, quando ela for sofrer o commit. É quando a gente faz essa limpeza do hobby. Tá? É, a mesma coisa se não fosse um branch, se fosse uma exceção. Quando a exceção for comitada, ou seja, quando ela for a mais antiga, daí a gente limpa e aí a gente coloca o tratador de interrupção de exceção para funcionar. Tá? Então, nota que dessa maneira a gente vai fazer vai demorar um pouco mais para a gente ajustar o PC do branch. Tá? Só quando ele for comitado que a gente vai atualizar. Tá? Então, a gente está tratando de processadores mais complexos. Tá bom? Então, assim, avaliando o reorder buffer, a gente tem a vantagem. Ele tem um conceito mais simples para suportar exceções precisas, suportar saltos. Porque eu vou lá nele, eu sei que tudo que está para um lado são instruções mais novas, tudo que está para o outro, mais velhas. Tá? E é legal porque ele elimina facilmente as dependências falsas. Tá? Agora, a desvantagem é que é uma estrutura grande. Tá? E aí pode ter outras alternativas ao hobby. Tá? Nem todo mundo implementa usando o hobby. Pode ser usando o history buffer, pode ser usando o future file, checkpointing, ou o hobby mesmo. O Pentium 3, por exemplo, usava o hobby. Tá? O Pentium 4, ele costuma usar o hobby com future file. Tá? O MIPS também. Tá? Que é algo muito parecido com o que a gente viu aqui, algumas pequenas mudanças para ganhar desempenho. Então, gente, era isso que eu tinha para essa aula.